tarde, boa tarde, Três Lagoas, boa tarde, quarta-feira, sua linda, tá começando mais um A Casa é Sua. Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda, você aí de casa é o meu convidado especial aqui no A Casa é Sua, que tá começando, e aliás, ao vivaço. Tô chegando ao vivo aí na sua casa pela nossa emissora TVC HD, canal 13.1, e também estamos ao vivo pelas nossas páginas no Facebook, então pega seu celular, acessa as redes sociais, @JPNewsMS, ou a página @CulturaETVC, são as nossas páginas de Facebook e de Instagram, mas a live ocorre somente na página de Facebook. Já segue a gente por lá, curte, comenta, compartilha, faz essa live chegar para todo mundo, para todos os amigos, familiares. E aproveita e interaja comigo, manda seu recadinho nos comentários da nossa live, manda seu alô, seu boa tarde, seu beijo carinhoso, vai ser um prazer poder falar com você aí de casa. E se você não me acompanha de casa, também vai ser um prazer enorme te fazer companhia no seu ambiente de trabalho. Mas se você quiser, vem de zap, pode mandar o WhatsApp, manda um WhatsApp aqui, ó, no 996697152, e o WhatsApp tem um diferencial. Pega o celular, manda áudio, manda selfie, faz vídeo. Ó, vou ficar muito feliz, viu, se você falar aqui comigo pelo nosso WhatsApp. Hoje é quarta-feira, dia 27 de abril, é o dia da empregada doméstica e estamos oficialmente a 10 dias do mega sorteio de um carro zerinho pela promoção Explosão de Prêmios. Como é quarta-feira, é o dia do nosso quadro Morar Bem com a corretora de imóveis Vanja Mello. E porque é quarta, também é dia de Mari Verdan dar aquele help, aquela santa ajuda. A Casa Sua tá só começando, gruda no sofá, fica comigo até o final. Falei que hoje é dia de Mari Help. Já é hora da gente fazer o quê? Gritar por socorro. Mari, dá um help aqui. E o help de hoje é, sabe o quê? Sobre economia doméstica, saúde e organização. Juntamos tudo isso e fizemos o quê? Marmitinhas, marmita, minha filha. Bota um ovo na tua marmita para garantir as refeições da sua semana. Bora acompanhar então? Roda VT! Pessoal da Casa Sua, muito boa tarde pra vocês. Agora eu tô saindo daqui da TV, estou indo direto no mercado e também na feira comprar os produtinhos pra mim fazer minha marmita semanal. Eu não sei se vocês fazem em casa, principalmente a mulherada aqui que já quer deixar tudo preparado, pra mim é super mais prático. Então eu convido vocês pra esse Mari Help, que tá 100% Mari Help, viu? Bora comigo! E então seguimos para a feira em busca de verduras fresquinhas. Optei por pegar couve, tomate, cheiro verde e temperos para preparar as saladas e as proteínas da semana. Saindo da feira, passei no supermercado para pegar mais alguns legumes, a proteína e algumas frutinhas para fazer aquele lanche da tarde saboroso e saudável. Bom, eu já estou aqui com a minha companhia da semana, já estou indo para casa para preparar as marmitinhas da semana. Vem comigo. Bom, eu já estou aqui em casa, já troquei de roupa, né? Já prendi os cabelos pra gente começar a colocar a mão na massa. Ou melhor, massa não, no almoço de cada dia. Como eu falei pra vocês, eu preparei, né, um cardápio pra essa semana pra fazer todas as marmitinhas semanais. Isso, gente, facilita o dia a dia, principalmente de você que é mãe, que tem criança, que trabalha o dia inteiro e não tem tempo de voltar em casa, né, pra almoçar. Eu já faço a minha semanalmente. Bom, então vamos lá? O cardápio dessa semana será arroz, feijão, brócolis e peixe gratinado. Vem comigo! Eu comecei com o alho bem picadinho para preparar o arroz com cenoura. Assim, é uma forma de garantir o carboidrato com o legume. E por falar em legume, eu cozinhei o brócolis inteiro no vapor. A proteína da semana é a carne branca, então eu optei por filé de tilápia grelhado no azeite. Tcharam! Já estou com as marmitas todas prontas. Segunda, terça, quarta, quinta, sexta e até no sábado, viu, gente? Olha só, a minha, como eu disse, tem peixe, brócolis, arroz e feijão. Uma proteína,
deixei para 3 dias, né? É hoje, quarta-feira, quinta e sexta. Pronto, mas a semana que vem, no caso, eu vou na feira no sábado e já faço a compra dos legumes. O que que eu queria falar para vocês? Praticidade e economia, né? Praticidade porque você faz tudo em um dia só. Eu preparei tudo nessa quarta-feira, tenho comida até na semana que vem. Congela tudo bonitinho pra quem tem o preconceito de congelar comida, gente, ó, deixa de lado. Dá super certo, viu? Então, tá aqui todas as marmitas prontas, práticas, né, e econômicas. Eu falo por mim, Mari Verdun, que comia pizza, comia lanche, enfim, gastava aí, vamos colocar na ponta da caneta, uns 200 ou 300 reais semanal, só comendo bobeira. E vocês sabem quanto eu gastei aqui em uma ida na feira e no mercado? 60 reais. Isso mesmo, 60 reais. Claro, né, gente? Aqui em casa já tinha arroz, eu já tinha feijão cozido. Eu só comprei mesmo a mistura. Eu comprei mesmo apenas os legumes e a proteína para colocar na marmita. Bom, eu fico por aqui. Espero que eu tenha ajudado vocês de alguma forma. Um beijo para você, um beijo, Tati. Tchau, tchau e até o próximo Mari Help. Polêmica nesse Mari Help. 6 marmitas e você gastou 60 reais. Tem gente falando que tá caro. Uma média de 10 reais cada marmitinha, amiga Mari. Amiga, mas olha só. Não achei caro, não. Eu também não. 6 dias são 6 almoços. Geralmente a gente come marmitex, paga 30, 20, exatamente, dependendo do lugar que vai. Ó, e tem um detalhe. Com filé de tilápia, não é marmita com ovo, hein? Pois é. E tem um detalhe, amiga Mari. 60 reais aí pra sua marmitinha. Também a gente precisa entender, a gente está falando de mulher na alimentação balanceada que foi feita para você. Sim. O Ricardo tá aqui atrás das câmeras gritando que pro almoço dele teria que ser 3 dessa marmita. Semana que vem o Mari Help vai ser pros maridos. Ela vai trazer a marmita do Jailton. Exatamente. Só quero ver, hein? Amiga, adorei. E pro pessoal de casa que não sabe dessa, vou compartilhar nossa intimidade aqui com a audiência, amiga Mari. Sim, senhora. Nós almoçamos todos os dias juntas aqui na cozinha da TVC. Então hoje tem peixe. Hoje tem peixe pra nós. Você vai dividir comigo? Com certeza. Tá bom. A Tati divide o ovo dela comigo, eu acho que eu não vou dividir o peixe. A sardinha. Tá bom, amiga Mari. Tamo junto, amiga. Tá joia, fechou. Beijo. Beijo, beijo. Ó, antes de eu ir pro intervalo, deixa eu falar da promoção Explosão de Prêmios. Pode ir, amiga Mari, você tem carta branca aqui? Promoção Explosão de Prêmios que está na reta final. Faltam poucos dias, 10 dias, para você concorrer a um carro zero quilômetro. Isso mesmo, você já pensou que você pode levar para sua casa um Renault Kwid novinho? A chave, ó, entregue na sua mão, você vai montar num carro novinho. O banco, aquele cheiro de carro novo, sabe? Prontinho para ir para a garagem da sua casa. Mas para isso, como é que você participa? Aí você tem que comprar nas lojas participantes, as empresas que são parceiras aqui do Grupo RCN, compra e pede o seu cupom. Aí você já preenche, não vai embora sem preencher. E já deposita, cruza dedinho e pronto, já está concorrendo. Mas Tati, que empresas são essas? Calma, tem uma lista. Eu vou falar o nome de algumas dessas empresas. A lista é bem grande, se eu fosse falar todas eu ia ficar aqui até 5 da tarde, então eu vou falar só algumas, viu? Ó, tem Panorama Materiais de Construção, tem os postos BR, tanto o Nikkei quanto o Paraty, tem a Sete Farma, tem a Vidrobox, tem a Mega Real, tem Brasil Medcard, tem também Médios Produtos Automotivos, uma lista gigante, viu? O sorteio é semana que vem, dia 6 de maio, ao vivo, por onde? Pela sua TVC HD, só pode ser por aqui, minha linda. Então, corre participar, viu? Mais uma promoção exclusiva do Grupo RCN. Então tá, tá dado o recado? Pronto, vamos fazer um intervalinho rapidinho? Na volta, tem morar bem, porque hoje é dia de Vans Jamelo. Fica por aí, rapidinho. A vida não te dá garantias. Por isso, você deve estar seguro.
A Conquista Seguros está há mais de uma década no ramo, com produtos, serviços e profissionais altamente qualificados, que adaptam às suas necessidades. A Conquista Seguros oferece seguro de vida, residencial, empresarial, de automóveis, agrícola e rural. Com grande atuação em diversos estados, a Conquista Seguros trabalha com transparência através de um atendimento personalizado. Conquista Seguros, realizando e protegendo suas conquistas. Precisando alugar, vender ou até uma consultoria para imóvel particular ou comercial? Fale agora mesmo com Vanja Mello. Há mais de 18 anos no setor, oferece todo o atendimento necessário para a sua negociação de forma fácil, rápida e segura. Experiência com financiamento e grande habilidade para resolver documentações imobiliárias. Vanja Mello. Fone Whats 67-2104-3571. Cresce 3199-MS. Pensou em corretora de imóveis? Pensou em Vanja Mello. Agora o coração do Três Lagoense vai bater mais forte. O Hospital Cacemes de Três Lagoas traz o mais novo e moderno aparelho de hemodinâmica da Neurocor. Uma revolução para a saúde de nossa cidade. São exames e procedimentos da circulação sanguínea e do coração, através de um diagnóstico completo e muito preciso. Qualidade e segurança para você. E o melhor é aqui no Hospital Cacemes, com atendimento a diversos convênios e particular. Mais informações ligue no 3919-1190. Já estamos de volta com A Casa Sua desta quarta-feira. Quarta-feira sua linda. Deixa eu mandar beijo, meu querido diretor. Eu quero mandar beijo. Quatro beijos hoje. Quatro? Não, três. Pera. Não, o quarto fica de brinde aí pra você de casa que não interagiu comigo ainda. Ó, o primeiro beijo vai pra esposa do seu Gentil. Mora lá no Jardim das Paineiras. Ontem eu tava saindo do supermercado. Fui abordada pelo seu Gentil dizendo: moça, você que apresenta A Casa é Sua lá na TVC, né? Falei, é, sou eu mesma. Ai, minha mulher não perde um programa. Então, ó, beijo pra você, esposa do seu Gentil, que me acompanha lá do Jardim das Paineiras. Beijo também pra dona Márcia, técnica em saúde bucal do postinho lá do Santa Luzia. Fui na unidade de saúde do Santa Luzia semana passada fazer uma entrevista com a médica ginecologista de lá e a Márcia... Ai, você é a menina da Casa é Sua, né? Falei, sim, eu sou a menina da Casa é Sua. Ai, eu te acompanho. Então, beijo pra Márcia, que também me acompanha. E o meu último beijo, tu beijoqueira, ó, vai pra Luciana Okahara. A Luciana, que é esposa, inclusive, do Anderson Okahara, gerente do Banco do Brasil aqui de Três Lagoas, sempre nos atende aqui, principalmente nós da imprensa, né, com o maior carinho. E a Luciana acompanha todo mundo aqui da TVC, assiste a nossa programação e ainda me dá uma moral lá no Instagram. Então, ó, beijo pra você, Lu, beijo pra todo mundo. Se você ainda não interagiu comigo, para de enrolar, viu? Ó, hoje é dia de morar bem aqui em casa. Deixa eu te contextualizar aqui que a gente vai falar, mas depois tem uma surpresa antes de eu sentar com o Vanja Mello. Hoje o tema do nosso bate-papo é a respeito de venda de imóvel. Porque vender uma casa, um apartamento, é sempre algo muito comum dentro desse mercado. E assim como outros produtos, é necessário que para se calcular o valor do imóvel, o dono passe por algumas etapas antes de iniciar o processo de venda. Só que muitas pessoas vendem suas casas sem tomar certos cuidados antes de ir lá anunciar, né? E é justamente sobre isso que a gente vai falar no Morar Bem de hoje. Mas antes de eu chamar a vinheta, meu querido diretor, eu quero refrescar a memória de quem estava aqui comigo em casa na quarta-feira passada. Vanja Mello falou que sonhou comigo. Vanja Mello falou que sonhou que estava aqui no programa A Casa é Sua. E eu disse, vou realizar o seu sonho. Porque o detalhe do sonho ela não contou. E já que é quarta-feira, dia de Mari Verdandão, help. Mari, help! Vamos realizar o sonho dessa corretora Vanja Mello. Vamos, amiga. Esse é o sonho de Vanja Mello. Tomar o café da tarde. Quer dizer, chá da tarde, porque eu vou servir chá. Aqui em casa, então. Roda a vinheta que a gente vai comendo e tomando um chazinho. Bora! Ai,
que meu celular tá até no bolso. Sentei pra servir minha amiga Vanja Mello. Boa tarde, Vanja. Boa tarde, eu tô encantada. O seu pedido é uma ordem. Nossa, tá. E o seu sonho é uma realização. Você pensa que é só você que realiza sonho dos outros aí com casa nova? Jesus, eu tô pronta pra realizar o sonho dos outros. Que beliscão é esse? Fora do comum. Olha o tamanho. Por favor, sirva-se, Vanja. Lógico. E ó, olha isso. É televisão. Mas o chá é de verdade, viu? Não vai dar pra mostrar na imagem? Não vai. Mas, ó, pode beber, Vanja. Gente, que delícia. O chá é de verdade, não é de mentira, não. E o beliscão também pode comer, que é de verdade. Gente, que luxo. Não é de massinha. Nossa, agora tá me sentindo em casa. Tá em casa? Tô, agora eu tô, de fato. A gente brinca que o A Casa é Sua é o seu programa pós o almoço. Sua sobremesa na nossa companhia. Delícia. Mas hoje é o chá da tarde. Nossa, luxo. Você tá gostoso? Luxo, tá confortável? Tô, meu sonho realizado. É o que eu te falei, você acha que só você realiza sonho? Hoje eu quero ver. Vanja, fica à vontade, viu? É Nossa, tudo pra você. Delícia, eu vou embora com isso. Pode levar. Mas antes de você ir embora, vamos tirar dúvida? Vamos. Ó. Bora falar de imóvel. Adorei o tema da nossa entrevista de hoje, que a gente sempre fala o outro lado, né? A aquisição. Agora, comprar, alugar. Exatamente. Hoje a gente vai falar o outro lado. Nós vamos falar hoje como que chega o valor de um imóvel. Isso. É o que mais... Porque o dono do imóvel, ele tem um cálculo um pouquinho mais, assim, profundo, porque entra o amor. E aí, na hora que a gente chega lá para fazer isso mais separadinho, mais, como se fala, mais explicado, né? A gente entra num conceito de avaliar o bem, o que está ali, quanto tempo. Então, entra algumas características que, às vezes, o proprietário, ele desconhece. Uhum. Então, vou pontuar algumas situações. Quando um profissional, no caso corretor, vai até seu imóvel para chegar a um consenso de valor, porque tem que ser um valor que o mercado vai absorver e um valor correto para você também não perder dinheiro. Porque, graças a Deus, o imóvel ainda é um bem que valoriza muito, né? Então, vamos lá. Qual seria esses pedacinhos que a gente fala? A gente calcula muito o metro quadrado de área construída. Sempre o corretor, ele tem que estar atualizado no metro quadrado atual do imóvel novo para ele chegar ao consenso do imóvel usado. Por que que eu falo isso? O imóvel usado, ele tem a depreciação. Ele já foi é um imóvel, como se diz, é usado, já morou gente, o piso não é igual... A parte hidráulica e elétrica já não são novas, então a gente calcula uma depreciação. Às vezes essa depreciação sai de 15% a 30%. Vai depender também da conservação do imóvel. Então, só te interrompendo, hoje o metro quadrado de área construída está quanto em Três Lagoas? Vai depender de padrões. Por exemplo, o padrão popular está na média de... 1.300 por aí. Nossa. E um intermediário já tá quase 2.300 e o padrão mais elaborado já tá quase 3.300. É. Varia bastante. Varia, não é. Nós também precisamos pontuar a questão dessa inflação em cima do material de construção, que já é um outro ponto que eu gostaria já de mencionar. Quando a gente fala de imóvel usado, o imóvel usado, ele também hoje está sendo muito valorizado, igual os carros estão sendo. Sim, falamos isso. Falamos semana passada. Então, o proprietário, ele tem que ter uma preocupação de não exagerar nesses valores, porque não é um imóvel novo, é um imóvel que já está usado. E a localização vai influenciar também a posição do imóvel perante a quadra, né? Relação a sol, sombra. Isso tudo são fatores vão influenciar na hora de eu fechar o valor do meu imóvel. Então, são pontuados tudo isso para chegar no valor, no consenso. Aí, mesmo assim, Tati, quando a gente chega nesse consenso, a gente tem um outro desafio na hora, que é o amor. Que eu não vou conseguir medir amor, nem calcular amor. Porque às vezes a família já está nesse imóvel há mais de 10 anos, 12 anos, construiu a família ali.
é um filho que nasceu lá no quarto, aí é o jardim que nasceu, às vezes, tão natural, porque uma avó pôs a mão. Então, são fatores que o corretor tem que ter a sensibilidade de entender e absorver. Isso tem valor, sim, mas é um valor do conforto, de explicar que hoje nós vamos colocar seu imóvel à venda, mas você vai construir tudo isso num próximo imóvel, porque a maioria das pessoas que estão hoje colocando imóvel para venda é para melhorar a moradia, é para aumentar um quarto a mais, é para dar um quintal a mais. São poucas pessoas que têm me procurado para vender imóvel para resolver problemas financeiros. Que bacana, interessante essa realidade aqui. Aí, tirando aqueles clientes que são já, que dominam o mercado da construção, que já é o mercado para a venda de fato, que supre as necessidades dele como construtor, como empreendedor, as famílias estão procurando melhorias de imóvel. Uhum. Já tem uma que quer melhorar a moradia. Eu fico muito feliz. Inclusive, isso me relembrou o caso do cliente que você citou há algumas semanas, que compraram a casa própria porque era só um casal, exatamente, não queriam ter filhos, mudaram de planos e estão aí em busca de uma nova casa. Exatamente. Estão precificando a casa deles porque vai colocar ela à venda. Vai, já chegamos a esse consenso, já até semana passada já colocamos ela à venda. Uhum. E já estão vendo já dois imóveis essa semana. Ah lá, que bacana. Ô Vanja, mas aí feito tudo isso, coloquei na ponta do lápis todos esses fatores que você elencou, como que eu fecho o valor final? Bom, como que eu calculo o valor final? A gente sempre, por exemplo, um imóvel lá, cheguei a um valor de 180 mil, fechado. Uhum. Valeria isso. A gente sempre faz um cálculo ainda da negociação. Não tem como. Hoje todo mundo vai tentar uma compra de alguma maneira, ou para o financiamento, ou para uma vista, ou colocando algum outro imóvel na negociação. Uhum. Então, eu tenho que ter uma margem para ser discutido em cada posição que esse futuro comprador vier para esse imóvel. Então, a gente acrescenta uma margem de negociação, uhum, que vai variar aí de 15% a 20% a mais sobre o valor que eu cheguei. Certo. Isso é uma prática que o mercado, é uma cultura que o mercado já adota. Porque tudo hoje, né, você vai comprar as coisas, você vai pagar à vista, a gente tem que ter o valor do nosso dinheiro. Então, eu sou daquela que pichincha e que briga. Você é brasileira nata. Eu acho que é uma maravilha quando você encontra alguém ainda que está disposto a negociar também. Exatamente. E tem cliente que não está. Então, a gente tem clientes que se posicionam no valor correto, não quer nem a mais nem a menos. É isso que o mercado vai absorver? É isso que o mercado vai absorver. Então, vamos trabalhar nesse valor. Porque tem o cálculo também da comissão. Do profissional que está envolvido nisso. Então, é um contexto que vai montando vários pedacinhos para chegar num valor final. Uhum. Para dar certo para todo mundo, né? Uhum. Para todo mundo sair feliz. Com certeza. Entendeu? E às vezes, Tati, nessa negociação, quando tem essa margem para negociar, até o corretor ele tem que ser maleável, porque ele vai ter que entrar também na negociação. Não adianta eu engessar, o senhor vai abaixar 20 mil, mas eu não vou abaixar nada. Não, não existe. O mercado hoje, ele tá um mercado mais assim, maleável, para dar certo para ambas as partes. E lembrando, gente, o corretor, ele só é uma peça da intermediação. Ele não tá ali para, assim, determinar o mercado. Ele tá ali para ajustar as partes. Uhum. Senão não vai fluir, não vai dar certo. Uhum. Ô, Vanja, você começou no início desse bate-papo, você citou sobre a localização. E eu acho que é um fator muito considerável na cidade, porque infelizmente ainda há algumas ruas, há alguns bairros que a gente não vê o asfalto, exatamente, infelizmente. Nem o esgoto. Que é uma posição aí? Já. Bom, então vamos lá. Sobre localização, eu gosto de pontuar certas coisas. Quando o imóvel está próximo de escola, de creche, de posto de saúde, de supermercado, que atende a família sem ter que estar grandes deslocamentos, já é um ponto favorável e que já traz isso um benefício para o imóvel. O outro ponto é o asfalto, o esgoto, iluminação pública, que também já é um outro ponto favorável. E a outra situação é a localização desse imóvel junto à quadra.
se está favorável a sol da manhã, sol da tarde, que período que pega sol nessa casa, porque ainda a gente encontra imóveis que não tem sol nenhum dentro da casa. Meu Deus. É uma casa fechada, bem, às vezes, mal posicionados os cômodos, então isso também desvaloriza um pouco o imóvel, tá? E outra coisa que você fala da localização, quando nós vamos posicionar preço de localização, às vezes não é uma casa, é um terreno. É, a gente tem a planta de valores da cidade, onde é cobrado o IPTU. Muitos corretores têm uma tendência a verificar a planta de valores para ver quanto que está isso para a prefeitura com relação ao mercado imobiliário, porque há uma diferença grande entre os preços, né, os valores. Então, eu gosto de ver nessa posição também, é um jeito que eu também vejo para mim chegar a um consenso de valor. E a outra coisa é o zoneamento. A planta de valores hoje de qualquer cidade, ela é zoneada devido ao plano diretor, que é uma coisa que nós vamos ter que vir um outro dia para a gente conversar. Falar só sobre isso. O zoneamento, gente, nada é que a cidade ela está recortada em pedaços, que são os bairros. Antigamente, nós éramos divididos em Três Lagoas em 78 bairros. Aí veio o plano diretor, veio alguns encontros, umas reuniões públicas e tal, que foi dissecamos isso. Porque ia surgindo os loteamentos dentro dos bairros grandes já. Certo. Então hoje, se não me engano, nós estamos, acho que aumentou porque surgiu já loteamentos novos. Mas a última vez que eu vi, se não me engano, se alguém souber e até puder me ajudar aí, se nós... Mais ou menos em torno de uns 39, 38 bairros. Que já hoje, é bastante. Que já são. De 78, enxugou para 36 um período, aí surgiu bairros novos. Então, isso porque tem os condomínios, são criados, né? Então, esse zoneamento também nos ajuda a posicionar valores. E outra coisa, né? A gente tem regiões aqui da cidade que, se a gente olhar 10 anos atrás, poderia valer um outro valor. Exatamente. Porque chegaram shopping, o hospital regional, isso, novas instalações de universidade. É onde eu falo que hoje a cidade está virada para o lado de lá. A valorização está indo para lá. Então a gente tem tendências. Surge lá, por exemplo, quando surgiu o Portal das Águas, aquele loteamento grande que tem lá perto do Tomé, a cidade virou para lá. Mas nós temos uma coisa muito bacana em Três Lagoas, que eu vejo, e outras cidades também que estão em desenvolvimento, acontece. Nós não estamos presa mais ao centro. Isso a cidade é está ótimo. Esparramando, tá, nós já até falamos disso, criando centros de bairros, né? Hoje tem bairro que a gente encontra até lotérica. Exatamente. Ponto de apoio. E já se resolve por ali, o que é muito bom. É. Vanja, adorei te receber, como sempre, né? Como toda quarta-feira, é sempre um prazer ter você aqui em casa. E eu quero te convidar a terminar de tomar o seu chá. Tem que terminar tudo agora? Não, eu vou levar. Não, é o seguinte, a gente vai encerrar o A Casa é Sua, mas a gente continua aqui tricotando, tomando chazinho, comendo beliscão, combinado? Fazer as fotos. Fazer as nossas fotos, porque as nossas redes sociais cobram isso da gente, né, Vanja? Tá certo. Vanja, eu te espero aqui quarta-feira que vem, a partir da 1 da tarde, compromisso. Sim. Beijo pra você. Beijo, fica com Deus. Boa semana pra todo mundo. Pra você também, minha linda. Ó, vamos aqui pra um? Eu preciso ir embora, mas antes, um beijo pra todo o pessoal da loja Estrela Casa e Decor. Você sabe, a loja que veste aqui minha casa, né? Minhas poltronas, minha mesinha de centro, todo o meu cenário vem de lá. Então, se você tá construindo, reformando, quer presentear, passa lá. Tá na rua João Silva, 929, no bairro Lapa. Vou nessa. Volta aqui na 3, que eu quero dar tchau junto com a Vanja. Vamos dar tchau juntas? No 3, igual eu faço com a Mari. Vai. 1, 2, 3. Beijo, tchau. Fica com Deus. Apoio Estrela Casa Decor.